vocês, gente? Bom dia! Hoje é sexta-feira, agora são 8 horas da manhã e 8 minutos. Acabei de acordar, como vocês viram, agora eu vou tomar meu café. Eu preparei um pão com mostarda, um pão com presunto, mortadela e esquentei um toddy. Nada saudável, né, gente? Mas é o que tem aqui hoje. E aí, gente, vai ser um vlog do meu dia. Eu tenho bastante coisa pra fazer, depois eu vou mostrar pra vocês. Meu telefone tá descarregando, porque... Aí eu vou gravar, gente, um vlog do meu dia pra vocês, espero que vocês gostem. Tenho bastante coisa pra fazer aqui em casa, eu vou mostrar tudo pra vocês. Eu vou tomar café que daqui a pouco eu vou lá na avenida daqui do meu bairro pra poder comprar as verduras da semana. E eu não vou levar vocês comigo porque meu telefone tá descarregando. Aí eu vou deixar carregando aqui, mas na hora que eu chegar eu mostro pra vocês. Não vou mostrar no vídeo de compras do mês, vou mostrar... nesse vídeo aqui mesmo, tá bom? Então não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, comentar aqui abaixo, compartilhar com as amigas e bora pro vídeo. Bom, meus amores, acabei de chegar lá da avenida, olha aqui as coisas, eu vou mostrar tudo pra vocês. Faltou apenas o tomate, porque lá tava muito feio mesmo, não dava pra pegar. E a uva, que lá tava R$11,99 o quilo. E eu compro naquela bandejinha, sabe? Aí eu compro no... amanhã, que a gente vai fazer compras do mês. E é isso, eu vou mostrar aqui pra vocês. Eu vou mostrar como é que tá a casa, como é que eu vou ter que fazer aqui agora. Vamos lá. Bom, meninas, o quarto está assim, né? A cama bagunçada. Aqui também cheio de roupa do marido. Aqui na sala também tá nesse estado. A gente tava vendo TV ontem e colocar a coisa aqui pra gente ver televisão. Esse seis tá aqui. Oi, pequeno. Olha lá sua bola indo embora. A cozinha, gente, tá esse estado aqui que vocês estão vendo, ó. Tudo bagunçado aqui. Aqui tem vasilhas pra guardar, a louça do jantar pra lavar, limpar o fogão... Limpar também a minha lixeira que tá daquele jeito. E, gente, eu tenho que dar uma geral nessa geladeira minha hoje. Tirar tudo do lugar, desligar ela, limpar. Porque como amanhã é dia de fazer compras, eu gosto de fazer tudo isso um dia antes pra poder deixar a geladeira limpinha. Eu também faço isso com a despensa. Porém, tá até arrumadinho. Vou só dar uma ajeitadinha, mas tá até arrumadinho, tá vendo? Aí eu tenho que fazer a lista de compras também. Aqui no meu escritório, né? Tá meio bagunçado ali também, só dá uma arrumadinha. Esse quarto aqui também tem que arrumar essas coisas aqui que o marido deixou tudo bagunçado. Mas é só. E o banheiro eu vou ter que dar uma lavada nele, tá? O lixo tá aqui porque eu tirei pra poder... lixeira, porque o lixeiro ia passar. E aqui fora ainda tá trancado. Então, bora lá, né, gente? Bom, meninas, aqui na mesa tá um alface e uma couve. E aqui tá as coisas, ó. Eu comprei uma bandejinha de quiabo, que eu tava com vontade de comer quiabo, abobrinha, beterraba, banana, cebolinha dessas pequenininhas, porque elas são melhores, né? Pepino, laranja, peraí, limão, gente. Laranja, repolho, cenoura, 2 abacate, batata, manga, mandioca, mamão. E aqui 3 abacaxi. Aí, como eu disse, ficou faltando tomate e a uva que eu vou comprar no supermercado. E essa comprinha aqui, gente, deu R$40 exatos, tá? Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on till my shadow turns to sun rays, and on we'll go. Gente, eu vou lavar o banheiro primeiro e terminar de arrumar as coisas aqui e depois mexer só na cozinha. Porque se eu fazer a cozinha primeiro, limpar os peitos, tudo que eu tenho que limpar na cozinha, vai acontecer que eu vou ficar morta de cansada e não vou querer fazer o restante das coisas, sabe? Eu vou deixar para outro dia. E não, eu vou começar lavando o banheiro agora, deixando tudo organizado, depois ir pra cozinha, tá bom? Então bora lavar o banheiro. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays, and let's have a bit of fun till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. But you never do, sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do, sugar, there's a reason why we lose. Let's have a bit of fun till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. You say you wanna try, but you never do, sugar, there's a reason why we lose. There's colocar para higienizar a couve e o alface. Aqui tem água, eu vou colocar mais um pouquinho, mais 500 ml de água aqui dentro. Vou colocar mais. E aí, gente? Aí eu vou colocar uma tampinha e meia dessa aqui de água sanitária, tá? Aí vocês podem olhar, vem sempre a descrição, assim, na água sanitária de vocês, quantos que pode colocar. Aí eu vou colocar as couves, ó, pra poder higienizar, e o alface também. E aí, enquanto eu vou picando outras coisas, fazendo outras coisas, elas vai desinfetando. Meninas, eu coloquei o alface e coloquei a couve. Amores, a fome apertou agora, já são 11h40 da manhã, mas eu vou comer porque eu vou ficar com fome mais tarde, aí eu vou ficar fraca, aí eu não termino jamais de casa lá logo. Aí eu tenho uma sopinha aqui, eu vou esquentar a sopinha com batata, que eu amo e tá frio ainda, então combinou certinho. Então eu vou esquentar aqui pra mim depois terminar, né? Eu comecei já a organizar ali a geladeira, ó, lá embaixo. Já pus algumas verduras lá, agora eu vou limpar aqui pra cima, limpar a porta e depois limpar o congelador que tá desse jeito aqui. Mas eu vou mostrar pra vocês mais ou menos, porque já tem vídeo aqui no canal, vou deixar aqui em cima no card pra vocês, onde que eu mostro como que eu organizo as verduras, as coisas e como eu limpo a geladeira. Mas eu vou mostrar só mais ou menos pra vocês, tá bom? Hoje eu tô usando o álcool só pra poder limpar e usando esse álcool aqui, ó. Tupi. Ele chama álcool tupi eucalipto. Ele tem cheiro de eucalipto, ele é maravilhoso, gente. Eu tô gostando bastante, tá? E é isso, eu vou esquentar minha comida aqui e já volto pra vocês, tá bom? Olha que delícia, gente, sopinha. E vendo a linda da Bru, que eu amo de paixão. Então bora lá almoçar. vocês. Bom, aqui ficou esses potinhos aqui de tapoé, feijão, aqui é cebolinha, aqui é um frango, passarinho que tem, pão de queijo, as minhas mandiocas, tem essa aqui que eu gosto de colocar em porçãozinha que eu faço, essa aqui que eu cozinho, linguiça calabresa, tem duas aí eu tenho que comprar, e aqui ficou as carnes, ficou desse jeito aqui. Desse lado eu coloquei as carnes de porco, boi, frango. Tá? Aí aqui ficou, ainda tem lombo, costelinha, pernil, patinho, contrafilé, chã de dentro, filé de peito, isso aqui é peito de coxinha de frango e uma linguiça lá atrás. Aí aqui é bom que eu já vejo a visão geral do que ainda que precisa comprar amanhã na compra, entendeu? Por isso que eu faço sempre um dia antes, porque aí eu não compro, não desperdício comprar alguma coisa. Por exemplo, lombo, como eu tô consumindo pouco, eu já não vou comprar lombo, porque eu tenho 3 aqui ainda, 3 pacotinhos, entenderam? Eu posso comprar outra carne diversificada. Aqui na geladeira, a visão ficou assim, ó. Coloquei os ovos aqui, ainda ficou ovos lá embaixo, mas eu vou comprar mais. Manteiga, aqui ficou as duas mangas. Leite, os garrafinhas de água, aqui ficou picadinho o repolho, eu sempre faço isso, eu já falei isso pra vocês em outro vídeo. Aqui ficou a mussarela, uma cerveja do marido, aquela manteiga lá, margarina eu uso pra poder fazer bolo, receita em si. Aqui tem essas duas panelas aqui, eu não tirei da panela, gente, porque eu fiz ontem a janta, então tem muita coisa aqui, por isso que eu não tirei. Aqui a couve picadinha também, aqui o alface, os ovos que sobraram, o mamão e o quiabo. Aí aqui ficou assim, como eu já tinha mostrado pra vocês, o pepino. Ali embaixo é as cebolas, o limão, a batata, a abobrinha, beterraba e a cenoura. E aqui eu vou colocar o tomate quando eu comprar. E aí ficou assim a geladeira, ficou limpinha, né? Arrumadinha, bonitinha. Let's have a bit of fun till I downfall, my love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side, my love. Bom, meninas, a minha maior felicidade do mundo é terminar de arrumar uma casa, deixar ela cheirosa, com aquele ar de dever cumprido, sabe? E vocês, comenta aqui abaixo se vocês também gostam, porque é complicado, né, gente? A gente cansa, eu tô mega cansada, mas, né, eu já vou editar esse vídeo pra me postar já hoje, vai ser tipo tempo real. Então, gente, muito like pra mim, tá bom? E se inscreva também no canal, viu? E é isso, gente. Eu vou mostrar pra vocês como é que ficaram a casa. Pelo quarto, né? Aqui uma cama arrumadinha, limpinho, tudo organizadinho. A sala. Tá batendo o sol ali, eu tenho que fechar a cortina. Eu tava aqui ouvindo as músicas. Tava ouvindo sutilmente Skunk. Tava aqui escutando, coloco no meu radinho ali, aí fica alto. A cozinha. Essa maravilhosidade aqui, ó. Tudo organizado, gente, ó, mesa limpinha, tudo, ai que maravilha, meu Deus. Os quartos também, tá organizado, certinho. E eu já mostrei pra vocês, vou mostrar de novo, né? O banheiro, tudo certinho aqui também. É isso. Bom, meus amores, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, comentar aqui abaixo, tá bom? Até o próximo vídeo, fique com Deus, um beijão. Tchau!